E a Polícia Rodoviária Federal de Rio Preto, o BAEP e a Guarda Civil Municipal realizaram hoje mais uma ação para combater o tráfico de drogas na BR-153. A Operação Cães de Guarda foi realizada na base da PRF de Rio Preto, no quilômetro 69 da BR-153. Essa ação também foi feita na terça-feira. Nesses dois dias de operação, dois homens foram presos. Eles estavam com mandados de prisão em aberto. Um deles era procurado por receptação e o outro por roubo. Eles estavam em ônibus fiscalizados pelos policiais. Hoje pela manhã, um homem de 35 anos também foi preso por transportar 23 quilos de maconha em um outro ônibus que fazia a linha Florianópolis-Belém. A droga foi encontrada com o auxílio do cão farejador. Foram apreendidas também meia tonelada de roupas importadas irregularmente. A responsável pela carga disse aos policiais que estava levando a mercadoria para revender em um centro popular de compras na capital paulista. No total foram fiscalizados 15 ônibus e 216 pessoas revistadas. Três acabaram detidas. 23 quilos de maconha foram apreendidos, além dos 500 quilos de roupas.